Tradicionalismo é um estado de alma e de espírito. Tradição não é voltar ao passado, mas cultuá-lo usando elementos fundamentais que possam ser utilizados para consolidar o indivíduo na sociedade atual. Em 7 de setembro de 1941, houve a primeira cavalgada tradicionalista em torno da Praça Flores da Cunha. Os primeiros sinais do cultivo das tradições gaúchas em Arroio do Meio deu-se nos anos 60. Um grupo de jovens, sócios do Clube Esportivo de Arroio do Meio, formou o grupo Querência da Amizade, afiliado ao clube. Hoje existem em Arroio do Meio três entidades tradicionalistas: CTG Querência do Arroio do Meio, CTG Herança Nativa e o Piquete Recanto Gaúcho. A minha caminhada no tradicionalismo vem realmente desde que eu nasci. Os meus pais se conheceram no CTG. Então eu nasci dentro, eu aprendi a andar, eu já tinha uma bombacha. Em 2008 fui peão da 24ª região pela primeira vez. Em 2008 concorri ao estado, que também foi uma conquista dentro da região, porque eu fui o primeiro peão a concorrer, o primeiro peão que a 24ª já botou para concorrer num concurso estadual. Semana Farroupilha não parava em casa, não parei em casa, e foi uma coisa extraordinária. Acender a chama crioula no Palácio Piratini e tudo. E a partir disso, quando se chegou a um número já elevado de entidades, se sentiu a necessidade de organizar como tal movimento. Então, primeiro começaram com zonas tradicionalistas, que também é curioso. E foi casualmente o concurso de prendas que mudou esse critério. Porque chegava na prenda regional, pá, de que zona que foi? E foi realmente por esse critério viraram as regiões tradicionalistas, que hoje são 30. Essa é uma gaita ponto. Ela, como podem ver, ela tem umas pontos aqui. A gaita piano, que é a gaita mais conhecida, querendo ou não, ela é mais conhecida, ela tem uma espécie de piano aqui, ela é como um teclado, por isso que o nome dela é gaita piano. E a outra diferença é que tem um som para abrir e outro para fechar. A gaita piano tem o mesmo som tanto para abrir o fole quanto para fechar. Herança Nativa, em sua curta história, já teve destaques em esportes campeiros, conquistando em 2010 o terceiro melhor time de bocha campeira e em 2012 o quarto melhor. A minha história dentro do tradicionalismo, ela começou por acaso. Eu trabalhava como fotógrafo, então na realidade foi por interesse a primeira vez, iniciando um curso de danças. Eu comecei a participar como aluno. E aí, em cima disso, com interesse em futuramente tirar fotos dentro do CTG e tal. Hoje trabalhamos diretamente com o tradicionalismo, com crianças, com jovens, com adultos. Né? Em cima, vivemos a vida, bem dizer que 24 horas por dia, em cima do tradicionalismo. Na realidade, o CTG Herança Nativa, ele foi fundado no dia 9 de março de 2001, isso quer dizer há 10 anos atrás. Ele foi formado inicialmente por 11 tradicionalistas que numa roda de chimarrão conversando, e a gente então resolveu montar então o CTG Herança Nativa. Nós tivemos nessa curta história dos 10 anos vários momentos onde a gente trabalhou muito com pessoas carentes. E não digo só carentes financeiramente, mas muitas vezes carentes de amor, carentes de
de afeto, sabe, de ter aquelas oportunidades. E a gente hoje, infelizmente, não temos um grupo de dança, até porque dificulta muito, nós não temos a sede própria, uma coisa que a gente já briga há anos e ainda não conseguimos a nossa sede. Nós temos duas filhas, as duas são declamadoras, né? Convido então, vem cá, Tabata. Né? As duas são declamadoras, as duas iniciaram com, desde pequeno, iniciaram desde os 3 anos declamando, então a primeira vez que elas declamaram foi com 3 anos de idade, já possuem vários troféus, né? A gente trabalha muito essa parte individualista, as duas são dançarinas, diretamente a Tabata, por exemplo, hoje é a atual campeã internacional do rodeio de Lagoa Vermelha, o troféu que ela está mostrando, né? E assim, em outros eventos, ela já conquistou várias premiações, e para nós não é a premiação a mais importante, sim aquilo que eles adquirem. Tinha um cavalo tordilho negro, foi mal domado, ficou redomão. Esse gaúcho, dono do pingo, desafiava qualquer peão. Dava um tordilho negro de presente para quem montasse sem cair no chão. Eu fui criado. É que eu comecei a gostar de cavalo desde criança. Só que Como nossa região aqui é alemã, então a gente nunca teve a oportunidade de ter um cavalo. E aí, quando eu completei uns 20 anos, aí eu comprei um cavalo, através de um amigo meu que queria vender o cavalo dele, aí ele me ofereceu e eu primeiro não queria, e depois eu pensei, nada, você pode pegar ele, se não gostar pode devolver. Aí eu comprei, e no começo era difícil. Envergonhado, tu achava que vai cair do cavalo. E com o tempo eu fui lá, e comecei a gostar, cada sábado achava que tinha que ir lá. Só que depois ele, com o tempo, ele fechou, porque sabe, ele achou que dá muito serviço isso aí. Ele também não tinha mais tempo. E aí que. Aí voltei, mas não tinha. Aí no CTG não tinha nada, e nós resolvemos abrir o nosso piquete. E aí resolvemos fazer então mais um puxado nesses tempos para fazer uma festinha campeira. Eu ia fazer uma festinha campeira. E aí só que eu tinha puxado uma lona e veio um vento e a lona no outro lado. Aí eu piado, vamos fazer uma festa campeira. Ah, beleza, vamos lá então. Aí nós ia fazer a festa e inaugurar o galpão. E aí só que eu disse pro Clécio, eu disse, como é que nós vamos fazer puxar uma lona ali? Isso não funciona, vai que. Bem, na sexta um vento, né, e derruba tudo. E aí pegamos e fizemos com telha de brasileiro. E aí puxamos, aí ficou bem legal, e aí fizemos uma festinha. Só que a nossa ideia era ter feito uma festa para nós, sabe, de Arroio do Meio. Mas como foi espalhando, quando veio deu mais de 50 dupla. Bom, o que eu mais gosto de fazer gosto mais de laçar, né? Se eu pudesse laçar durante a semana ou de noite, sabe? Mas só que hoje a gente não tem o tempo, né, para isso, né? E nosso objetivo maior, eu sempre disse que não é lucro financeiro, a gente, o que nós lucrar, claro que tu tem que manter o galpão, essas coisas, mas nós queremos é se divertir. E pegar aquele lucro que deu, sabe, pegar toda a turma e resolver o que nós vamos fazer. Mas a nossa maior ideia é botar uns boizinhos para nós treinar e ir para os rodeios, sabe, acampar, adoremos, saímos em sexta de manhã, às vezes sexta de tarde e ir para o rodeio. Esse é nosso objetivo. Marcando fronteira pro lealdade, librando os trastes da campa. A ventania rusguenta, pranchando a daga, gritos dele. Assim, o gostar pelo tradicionalismo, isso foi desde gurizinho. Eu sempre gostei muito de cavalos, né? Isso faz uns 10 anos atrás, a gente começou a se envolver junto com diretamente no CTC, porque a gente optou em comprar um cavalo, der mais um, daí o Ivan gostou também, né? E daí automaticamente aquilo foi crescendo, né? E daí assim a gente teve convite dos amigos e cada vez a gente foi se enturmando mais e hoje a gente está como patrão do CTG, né?
E daí, tu, digamos que a gente vai sexta-feira, tu chega lá, monta teu acampamento, né? Se dá tempo ainda de laçar, a gente laça na sexta, né? Mas sábado, domingo, né? Isso é muito bonito, tu poder ir laçar, ou tu ver teu filho laçar, e ver assim, quando vai para as modalidades, né? Que é rapaz, guri, prenda, peão, assim, né? O patrão, capataz, né? E tudo, né? Isso é muito bonito, que assim, tu sente como isso é gratificante, se teu filho chega numa final, ou assim, pode ficar em segundo, terceiro, ou que ele vai laçar e bota uma com a mais, assim, né? Aquela coisa de, é muito bom, né? E quando a gente vai laçar também, isso é que nem qualquer outro esporte, tu tem que te empenhar para chegar longe, né? Mas é muito bom, assim, eu adoro, assim, ó. O CTG, a entidade que melhor representa a família, onde ali o cara consegue levar a família e ela é assim, unida. E toda pessoa que vai lá é recebida como família. E eu espero assim, que o CTG sempre seja o lugar onde os pais possam deixar seus filhos e lá eles sejam bem cuidados como a gente quer cuidar. Porque uma entidade assim, que nem é o CTG hoje, tendo um grupo grande de crianças lá, a gente nota que a família é muito importante. E eu assim, eu gosto, eu tô no setor assim, ó, porque eu quero que meus filhos sigam lá dentro. Né? Bom, comecei primeiramente por causa do meu pai, que incentivou desde pequeno. Ele me levava em rodeio, até então ele comprou uma vaquinha parada. Ali eu comecei com uma corda qualquer e laçando a vaquinha. Daí eu passei para os rodeios normal, que é montar no cavalo, laçar o boi vivo. Tive uma égua, na verdade, que ela que tive todos os títulos importantes. O nome dela é Despachada. E comprei quando ela tinha 7 anos. Entre rodeios e torneios, eu passa hoje de mais de 100 títulos, mas em troféus eu tenho 80 por aí, eu não sei bem certo o número. E os mais importantes é do nacional aqui, que é Laço Equipe Guri, que eu conquistei por causa que me classifiquei no estado em terceiro lugar em dupla de guri, que era uma eliminatória para selecionar os melhores do Rio Grande do Sul e representar ele no Brasileiro. E também o primeiro que eu ganhei em questão de estadual foi o Laço Dupla Pia. Eu, juntamente com o João Pedro Brunet. Ele me acompanhou nos 3 títulos. Eu quero andar nas coxilhas, sentindo as flechilhas das ervas do chão. Ter os pés roseteado de campo, ficar mais trigueiros com o sol de verão. Fazer versos cantando as...